Olá pessoal, aqui é o Hermano. Estou gravando este vídeo no dia 24 de agosto de 2020. Vamos trabalhar com criptografia e certificação digital, com foco na ferramenta OpenSSL. Nesse vídeo vamos começar de fato aí a trabalhar com criptografia. Vou ilustrar um cenário aqui para a gente ter uma ideia de como funciona a criptografia. Então, nosso assunto principal aqui vai ser criptografia simétrica. Criptografia significa escrita escondida em grego, né? Ou seja, escrita oculta, e simétrica porque a chave da criptografia ela é conhecida apenas pelos pares ali que vão trocar aquela informação confidencial. Eu fiz um cenário aqui para a gente compreender melhor. Nesse cenário aqui, na topologia em que tem Alice, Bob e Eve. Como sempre ali, Eve espionando, né, o que Alice e Bob estão se comunicando. E Alice aqui eu tenho uma mensagem cifrada. Então eu tenho uma mensagem cifrada que Alice já cifrou ali previamente com uma chave que já foi trocada com Bob. E ela vai enviar essa mensagem para Bob e a Eve vai capturar. Então vamos fazer aqui com que a Eve fique espionando o que está se passando na comunicação da rede. E aqui o Bob vai receber essa mensagem. E Alice vai enviar a mensagem cifrada. Muito bem, o Bob recebeu a mensagem. A Eve, até nos últimos vídeos, aí ela tinha acesso ao conteúdo da mensagem, né? Agora vejam que Alice e Bob eles estão se comunicando com mensagens. Com mensagens confidenciais. Ou seja, eles não querem que a Eve consiga ler o conteúdo das mensagens. Mas a Eve, ela tem acesso aqui a essa. Tem acesso ao conteúdo da mensagem cifrada. O que que a Eve pode fazer? Ela pode simplesmente pegar essa mensagem e implementar alguns ataques. Então aqui ela tem a mensagem cifrada, ela pode imaginar alguns ataques. Ela pode fazer o seguinte, ela pode tentar força bruta. Então com a força bruta ou brute force, ela poderia tentar quebrar a chave ali dessa criptografia. Mas digamos que ela não sabe qual é o algoritmo que está sendo utilizado, né? Poxa, qual que é o algoritmo que está sendo utilizado? Então a força bruta aqui não tem nem como ser utilizada. Então não se conhece qual algoritmo está sendo implementado. Outra maneira que ela pode quebrar ali a criptografia é fazendo criptoanálise. Ou seja, ela jogar alguma informação ali porque ela pode deduzir o que possa estar se passando naquela comunicação. E aqui, essa dedução é bem fácil. Vejam que, obviamente, ela tá com, é a conversa entre Alice e Bob, então possivelmente a primeira linha da comunicação aqui trata-se de Bob, e a última linha aqui trata-se de alguma saudação, ou ela está se despedindo com o nome dela. Eu diria aqui que está escrito Alice, né? Então, olha, a Eve pode deduzir que aqui está escrito Alice, a assinatura da Alice, confirmando a informação dela. Se a letra H, se ela parar para olhar, e ela tiver todo o alfabeto aqui, ó, A, B, C, D, E, F, G, H. Ela sabe que a letra A é o H. Então, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Aqui tudo em letra maiúscula. Ela já pode ver aqui que a letra A é maiúscula, então A, B, C, D. Não sei se estou certo ainda, né? Estamos fazendo uma análise. G, H, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S. Continuando, T, U, V, W, X, Y, Z. Se ela descobriu que a letra H é a letra A maiúscula, então a letra V maiúsculo é a letra O. Vamos colocar aqui, letra O. A letra I maiúsculo é a letra B. Aqui está. A letra C em maiúsculo é a letra V. Muito bem.
Vamos ver se as minúsculas também batem. Vamos ver se o S é a letra L. O S é a letra L, né? Fechou? Então, o P é a letra I. P é a letra I. Então, já a gente já pode continuar aqui em cima. Ó. A letra P minúsculo é a mesma que maiúsculo, então é a letra I. Oi, né? O V é a letra O. Então, aqui já dá para descobrir que Alice disse oi para Bob. Agora vem a mensagem. O H é letra A. Então, A, letra T é M. M, letra V é O. Letra Z é o S. Vamos. Letra Q é o J. O H é o A. O U é o N. O A é a letra T. O H é o A e o Y. Vamos ajustar aqui, deixar. E o Y é o R. O H é o A, né? O T é o M. O H é o A de novo. A letra U é N. A letra O é o H e a. Pronto, decifrada a mensagem. Então a gente conseguiu quebrar aqui, a Ivy conseguiu quebrar a mensagem entre Alice e Bob. Ah, eles estão combinando o jantar amanhã, né? Então agora a Ivy sabe que eles vão jantar juntos amanhã porque ela conseguiu decifrar essa informação. Mas que cifra que foi utilizada aqui? Então essa aqui na verdade é chamada a cifra de César. É uma das cifras mais antigas aí, que foi inventada, é uma cifra de substituição, em que você substitui uma letra pela outra. É bem fácil de ser quebrada e por análise ali você consegue reverter aí essa criptografia. Poderia implementar força bruta nesse caso? Poderia. Qual que seria a chave utilizada aqui? A chave utilizada, digamos, ela começa na letra A. Então aqui é onde começa a chave. Então a chave aqui é um deslocamento do alfabeto. Deslocamento do alfabeto com duas letras, com três, com quatro, com cinco, com seis, com sete, com oito letras. Então a chave aqui, na verdade, poderia ser utilizada. As chaves, se são 26 letras, né? 26 letras. Então a chave poderia ser de 1 até 26. Então aqui a chave seria 8. K de, eu uso a letra K aqui para representar key. Key significa chave. Então seria outra maneira de tentar fazer força bruta. Então eu poderia quebrar, tentar de 1 até 28, quando chegasse, perdão, de 1 até 26, quando chegasse no número 8, ela conseguiria, por força bruta, decifrar essa mensagem. Então tem duas maneiras aí de decifrar. Bom, aqui da Eve poderia, claro, sabendo a confidencialidade da mensagem, sabendo a chave, ela pode realizar o ataque ali de interceptação de mensagem e modificar ali, vamos jantar nunca, né? Ela poderia trocar o amanhã pela palavra nunca. Então ela poderia substituir ali tranquilamente essa questão de cifra. Bom, aqui era só para demonstrar ali a questão de confidencialidade. Um assunto interessante, a gente vai começar a trabalhar com um algoritmo aí dentro do OpenSSL, a gente vai entrar com, no próximo vídeo a gente vai trabalhar com um algoritmo desse. Apenas por curiosidade, se vocês puderem pesquisar aí sobre a máquina Enigma, como que ela foi quebrada aí, a cifra da máquina Enigma, ela era usada, ela foi criada ali na Segunda Guerra Mundial, ali onde os alemães trocavam mensagens criptografadas. E ali por criptoanálise, ali por haver ali uma saudação no meio da mensagem, eles conseguiram fazer uma criptoanálise ali e a máquina de Alan Turing ali conseguiu reverter ali a questão da criptografia. Disse que quebrar a cifra da máquina Enigma reduziu o tempo de guerra da Segunda Guerra Mundial aí de 5 a 10 anos aí, foi abreviado aí, foi encerrada antes a guerra, porque eles conseguiram pegar as informações e estratégias de guerra. Então uma sugestão aí para quem quiser pesquisar aí a máquina Enigma, como que funcionava a cifra da máquina Enigma.
E nos próximos vídeos aqui nós vamos trabalhar aqui com um algoritmo mais simples aí que foi utilizado na internet, já indo para a cifra utilizando o OpenSSL. Pessoal, esse primeiro vídeo é isso. Obrigado pela atenção. Até o próximo vídeo.